até aberto, né? Ah, é bom. Valeu. Chuta! Thank you.
Nein. Wo? Concentra. Livre a cabeça. Vai para rebote. Tá bom. É porque faltava um. Joga com o time, Henry. Passa a bola, joga com o time. Corta e passa. Não precisa ir pra cesta. Bem, concentra, boa. Parabéns. Boa bola!